Atenção! Vai começar agora uma teleaula de processos de fabricação do curso profissionalizante. Este módulo tem um total de 80 aulas. Hoje, você vai assistir a teleaula número 19. Bons estudos! Oi! Hoje eu vou fazer um trabalho diferente. Ele pode parecer igual, mas é diferente. Eu vou fazer uma soldagem pelo processo de brasagem. Eu recebi uma encomenda de algumas peças como essas aqui e depois de analisar e estudar o pedido e o material, eu acabei optando por um processo de soldagem que une as peças sem usar a fusão, a brasagem. Na teleaula de hoje, você vai conhecer mais esse processo de soldagem. Você vai conhecer o que é a soldagem sem fusão. Vai estudar a soldagem pelo processo de brasagem e suas características. Vai aprender o que é capilaridade e por que ela é fundamental para esse processo de soldagem. Você vai ver também que nesse processo de soldagem, o metal de adição e os fluxos desempenham papéis fundamentais. E aí, vamos nessa? Enquanto a gente estuda a brasagem, eu vou aqui tocando essa encomenda. Prepare-se, porque a nossa teleaula já está começando. Eu estou aqui aproveitando o finalzinho do meu horário de almoço para dar uma lembrada nos diferentes processos de soldagem. E eu estou aqui de carona aprendendo um pouco mais sobre soldagem. Eu estou vendo que existem muitos processos que podem ser usados para unir peças diferentes. O que determina a escolha de um processo ou outro são as características do material a ser soldado e a finalidade da soldagem. Folheando esse catálogo, a gente encontra alguns dos processos mais comuns de soldagem. Nós já vimos a soldagem a oxigás, a soldagem a arco elétrico e dentro dela os processos MIG, MAG e TIG, além de outros. O que todos esses processos que nós já vimos têm em comum é que todos eles fazem a soldagem com o uso da fusão do metal de base e do metal de adição quando presente. Então esse novo processo não é soldagem por fusão? Não é novo e nem é processo de soldagem por fusão. Esse processo de união que nós vamos ver agora, ele é diferente e é mais velho. Ele é anterior aos processos de soldagem por fusão que nós já estudamos. A principal característica dele é que na brasagem o metal de base não se funde, não se liquefaz no local da solda. Quer ver uma coisa? Se eu quiser unir essas duas chapas usando a brasagem, nenhuma delas vai se fundir no ponto de solda. A única coisa que vai se liquefazer é o metal de adição. É ele quem vai ser o único responsável pela união das duas chapas. Existem vários métodos para aquecer o metal de adição até a sua fusão. Podem ser usados maçaricos, como na soldagem a oxigás, fornos e até raios infravermelhos. No seu livro você vai encontrar uma tabela mostrando cada uma dessas fontes de calor. E agora voltando ao nosso metal de adição, uma vez liquefeito, ele vai aderir às duas chapas, formando uma espécie de ponte entre essas superfícies. Tá? Agora, para que essa união aconteça com perfeição, é necessária a capilaridade. Senhor, dá licença. O senhor sabe o que é capilaridade? Eu não sei. Não. Eu acho que deve ser alguma coisa fina relativa com o cabelo, eu acho. Não sei não, cara. É em relação ao cabelo, né? Nem imagino. Pois é, parece que a capilaridade não é muito popular. Mesmo assim, ela é fundamental para que a soldagem por brasagem aconteça. Mas afinal de contas, o que é capilaridade? Capilaridade. Capilaridade é a capacidade do material de adição preencher os vazios entre as superfícies a serem brasadas. Agora ficou fácil, não é? É por isso que a capilaridade é tão importante para o processo de brasagem. Para entender, é só pensar um pouco. Vamos pensar um pouco. Deixa eu ver se eu entendi.
Se a capilaridade é a capacidade do material de adição de preencher os vazios existentes entre as superfícies a serem brasadas, é por isso que ela é importante na brasagem. O metal de adição, que é quem vai unir as peças, está em estado líquido. É isso mesmo. Quanto melhor o metal de adição aderir às superfícies das duas placas, melhor vai ficar a soldagem. E para que essa aderência aconteça, é preciso que haja capilaridade. A capilaridade é fundamental para que haja uma boa soldagem por brasagem. Agora, para que haja essa capilaridade, é fundamental que as peças a serem unidas estejam muito bem limpas, livres de graxas, óleos e outras impurezas. Outra coisa, a distância entre as superfícies a serem unidas não pode ser nem muito grande, nem muito pequena. Porque se for muito grande, o tempo que o metal de adição leva para preencher o espaço vai ser muito longo, podendo surgir bolhas de gás e óxidos na solda, comprometendo a qualidade do trabalho. Se for muito pequeno, o metal de adição vai ter dificuldade para penetrar e o preenchimento da junta também vai ser lento. E às vezes, o espaço é tão pequeno que o metal de adição não passa de jeito nenhum. Resultado, sobram espaços vazios entre as peças, comprometendo a resistência da solda. Como você viu, a qualidade da união por brasagem depende e muito da capilaridade. E a capilaridade, por sua vez, depende do espaçamento adequado entre as superfícies que vão ser unidas. Mas o sucesso da brasagem depende muito também de um outro item, a proteção. Bom, essa proteção é importante também nos outros processos que a gente já estudou, não é mesmo, Silva? Exatamente. Assim como nos outros processos de soldagem que nós já vimos, na brasagem, a proteção é fundamental para um bom resultado. Mas como é feita essa proteção na brasagem? Nos processos de soldagem por fusão, a proteção da poça de fusão é feita principalmente por dois meios: os fluxos, os gases inertes e os ativos. Na brasagem, os fluxos também estão presentes como uma das principais formas de proteção das superfícies a serem brasadas. Mas na brasagem, existem também outros métodos, como nos trabalhos a vácuo. Esse aí é o Cícero. Ele é soldador. Ele está unindo duas chapas de metal pelo processo de brasagem. Ele está usando fluxos para proteger as superfícies a serem brasadas das impurezas do ar. Quando a proteção é feita com fluxos, o metal de adição acaba expulsando os fluxos para a periferia da junta. A solda fica com essa aparência. O que acontece é o seguinte: o metal de adição tem maior fluidez e acaba substituindo e empurrando o fluxo para fora da junta. Depois, é preciso limpar a junta para eliminar as substâncias corrosivas provenientes dos fluxos. Mas a proteção da soldagem por brasagem também pode ser feita com o uso de atmosferas protetoras ou com a ausência de atmosferas, como no caso da brasagem a vácuo. Uma outra variável da brasagem é a solda brasagem, que é o que o Cícero está fazendo agora. Na solda brasagem, o metal de adição continua sendo fundido a temperaturas superiores a 450 graus Celsius. A diferença é que ele não preenche o espaço da junta por capilaridade. Na solda brasagem, o metal de adição é depositado de uma maneira semelhante ao que acontece nos processos de soldagem por fusão. Bom, você sabe que a brasagem tem dois itens fundamentais: a capilaridade e a proteção das superfícies a serem brasadas. Agora, eu aposto também que você já percebeu que os metais de adição e os fluxos são de importância capital no resultado final da brasagem. É, já percebi mesmo. As características do metal de adição e dos fluxos são decisivas para se fazer uma boa brasagem. É isso aí. Muito bem, agora nós vamos estudar as características do metal de adição e os fluxos. Espera aí que eu já saquei, Silvio. Para
que haja capilaridade, possibilitando uma boa brasagem, é fundamental que o metal de adição seja escolhido adequadamente. Exatamente. E existem vários tipos de metal de adição no mercado, cada um deles projetado para um trabalho específico. No seu livro, você vai encontrar uma relação desses metais e suas aplicações. Agora, há algumas características que são gerais. Portanto, tem de estar presente em todos os metais de adição. Os metais de adição precisam ter temperatura de fusão adequada, boa molhabilidade, ou seja, capacidade de expansão espontânea na fase líquida sobre uma superfície sólida, boa fluidez para assumir o lugar do fluxo na junta e propriedades mecânicas compatíveis com a aplicação. Você já sabe que os metais interagem com o meio ambiente formando óxidos principalmente. É o que acontece no momento em que o metal de adição está liquefeito. Ele interage com a atmosfera e tende a formar óxidos, prejudicando a qualidade da soldagem. Para evitar que isso aconteça, é que existem os fluxos. Assim como os metais de adição, existem vários tipos de fluxo no mercado. No seu livro, você vai encontrar uma tabela com vários deles, mostrando as circunstâncias em que eles devem ser usados. Mas do mesmo jeito que acontece com os metais de adição, os fluxos também devem ter características mínimas, comuns a todos eles. Os fluxos precisam ter viscosidade na temperatura de operação. É essa característica que vai permitir que eles cedam lugar para o metal de adição no centro da junta. Além disso, a tensão superficial do fluxo deve facilitar a molhabilidade do metal de base e o deslocamento do metal de adição para dentro da junta. Muito bem, depois de estudar as características da brasagem, é hora do senhor colocar as mãos à massa. Bom, eu já estou com equipamento de segurança, as peças estão limpas, vamos lá. A primeira coisa é a aplicação do fluxo. Agora é a hora de posicionar as chapas. Pronto, agora já posso começar a brasagem. Prontinho, agora é só remover o fluxo. E para isso, normalmente a gente usa água quente ou agentes químicos. É isso aí, vamos voltar ao trabalho? Pode ir preparando as outras peças para serem embrasadas. E você aí em casa pode se preparar, porque aí vem a revisão. E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você conheceu mais um processo de soldagem, a brasagem. Você aprendeu que a brasagem é um processo que não usa a fusão dos metais de base para fazer a soldagem. Apenas o metal de adição é que se liquefaz. Você aprendeu também o que é capilaridade e viu como este é um importante componente para uma soldagem por brasagem bem feita. Você viu que, assim como nos outros processos de soldagem, a proteção das superfícies é fundamental na brasagem. Finalmente, você ficou conhecendo algumas importantes características dos metais de adição e dos fluxos. Características essas fundamentais para uma boa soldagem por brasagem. Com essa teleaula, nós fechamos o ciclo dos processos de soldagem. Na próxima, a gente vai ver como os robôs estão entrando com tudo na soldagem. Mas até lá, você esclareça as suas dúvidas e aprofunde os seus conhecimentos no seu livro. Bons estudos e até a próxima! Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.